Go! Just take it and go! This is what, let me food it, please. Oh, man, food is already here! Go! Already there with you, caralho! Oh, my patrão, a televisão está a olhar. Fala aí, tu! Epa! Ei! Oh, na camisola! Na camisola não! Na camisola não! Não foi na camisola, foi na... Ruben! Ruben! Sabes que tu fez a